A Bíblia é a perfeita palavra de Deus. Se você não soube entender isso, é porque não soube interpretá-la direito. Se você usa esse argumento, prepare-se para voltar para o mundo real. Muito bem. Para a explicação de hoje, eu vou precisar da ajuda do nosso amiguinho Joãozinho da Silva. Dá um olá aí pra galera, Joãozinho. Aê, muito bom. Pois é, vamos tratar hoje de comunicação e interpretação. E para isso colocaremos aqui um colega de Joãozinho da Silva, o José. Aê, muito bom. Agora vamos tentar uma coisa. Digamos que José está pensando nisso. Como é que fazemos esse pensamento sair de José e chegar em João? Para executar esse feito, tanto João quanto José têm que ter um telencéfalo altamente desenvolvido. Ou seja, eles usarão o cérebro humano. A essa imagem no canto inferior direito, daremos o nome de significado. Queremos transmitir então o significado do cérebro de José para o cérebro de João. Uma maneira de fazer isso chama-se comunicação. Os seres humanos são capazes de se comunicar ligando significados, como esse no canto direito inferior, a significantes. Significantes são símbolos. Quando chega à sua mente um significante, ela traduz isso para um significado. Uma das maneiras do ser humano comunicar uma ideia é através de símbolos sonoros. Esse significado aí na tela, por exemplo, é chamado na língua portuguesa de cavalo. Um conjunto de sons que identifica uma ideia. Se Joãozinho fala português e José também, José pode comunicar a ideia na tela falando cavalo. Então José emite esse conjunto de sons que vai chegar aos ouvidos de João e o cérebro de João vai reconhecer os sons e buscar na memória qual ideia corresponde a esses sons colocados nesta ordem. Cavalo. Como eu já disse, se João fala português, em sua memória provavelmente haverá a ideia relacionada ao som, cavalo. É por isso que uma mãe ou um pai ficam apontando para si mesmos e dizendo papai, papai, mamãe, mamãe, para que o cérebro da criança correlacione o som com a imagem. Tá dando para entender mais ou menos a ideia de significado e significante? Bom, agora vamos mudar o significante. Os símbolos usados não serão mais sonoros. Agora vamos para outro meio de comunicação humana que chama-se escrita. Bom, agora José tem a ideia na sua cabeça e já correlaciona essa ideia com o significante cavalo. Os seres humanos desenvolveram uma maneira de transmitir ideias através de imagens simbólicas mais simples. O primeiro passo da escrita são literalmente desenhos, que foram se simplificando ao passar do tempo e se transformando em letras. Na língua portuguesa, as letras podem ser consoantes ou vogais, e são representações de sons. Assim, a ideia na tela é representada pela palavra cavalo, e a palavra cavalo é representada pelas letras C-A-V-A-L-O, cavalo. Se José sabe escrever em português e João sabe ler em português, para comunicar aquela imagem que tínhamos, basta escrever o significante abaixo e fazer essa imagem chegar aos olhos de João. Assim que João visualizar os símbolos C-A-V-A-L-O, ele buscará na memória a equivalência dos símbolos aos sons e mentalmente surgirá a ideia cavalo e logo depois associará os sons imaginados à imagem guardada em sua memória. Através da escrita, comunicamos a ideia que queríamos de José para João. Agora imaginemos uma situação um pouco diferente. José escreve ou diz, você é um cavalo. Bom, é fácil perceber que o termo cavalo não está relacionado a esta imagem, porque não faria sentido nenhum. Então, o que queria dizer José ao usar esta frase, você é um cavalo? Bom, uma coisa interessante que acontece com as línguas é que muitas vezes os símbolos têm múltiplos significados. Podemos pensar em pelo menos mais dois significados para o termo cavalo. O cavalo é um animal muito musculoso, então às vezes quando alguém chama um homem de cavalo ou uma mulher de cavala, quer dizer que essa pessoa tem muita massa muscular. Então pode ser que o significado da palavra cavalo nessa questão seja musculoso. Outro significado para a palavra cavalo vem de outro fato que conhecemos desse animal. Às vezes ele dá coice.
quando somos cortados com muita grosseria em uma discussão, dizemos que tomamos uma patada. Então José, ao chamar João de cavalo, talvez quisesse dizer que João é uma pessoa muito grossa ou mal educada. Então imagine a situação. José, ao conhecer João, um cara muito forte, fala para ele: "Nossa, você é um cavalo." João então acredita que seu interlocutor acha que ele ou é burro ou é muito grosso. Uma terceira interpretação da palavra cavalo, já que cavalo é um animal irracional. E às vezes quando alguém fala burrice, outra pessoa diz: "Você é um cavalo." Então se José queria dizer que João estava forte e João achou que José queria dizer outra coisa, então aqui ocorreu o que chamamos de ruído. Moral da história: João ficou incomodado com a ofensa e foi mostrar para José que realmente era um cavalo. O interessante da questão é entender que José nunca quis ofender João e João também não teria intenção de agredir fisicamente José, sem motivo para isso. Então a violência só ocorreu por causa do ruído. Sem ruído, não haveria agressão. É uma condição que chamamos de sine qua non, ou seja, sem a qual não ocorreria. Então quais são as causas primeiras dessa agressão? Primeiramente, a pluralidade de significados para a palavra cavalo. Segundo, que José poderia ter previsto essa pluralidade e ter especificado melhor o que queria dizer. E terceiro, João poderia ter pensado duas vezes e ter se certificado se aquilo que ele entendeu foi o que quis dizer José. Então perceba que, independente de quem você acha que é mais culpado ou menos culpado, uma coisa é indiscutível. Sem o dito ruído ou esse problema na comunicação, nunca teria ocorrido a agressão. Pois agora vamos tirar José daqui e colocar Jeová. Jeová tem uma mensagem muito importante para passar para toda a humanidade e decide fazer isso através da Bíblia. E Jeová conseguiu transferir a mensagem que ele queria para os seres humanos? Existem mais de 30 mil interpretações diferentes para a Bíblia. Então fica a pergunta: qual é a correta interpretação da mensagem de Jeová? E por que existem mais de 30 mil interpretações equivocadas? O que causou esse erro de comunicação? Bom, vamos ver como é que funciona a mitologia hebraica. Jeová criou o homem, e portanto criou o cérebro do homem também. E o homem usou o seu cérebro, criado por Jeová, para decidir criar uma torre e alcançar aos céus. Não sei se você, cristão, leva essa passagem de forma literal ou não, mas não importa. Segundo a Bíblia, no Gênesis capítulo 11, versículo 7 ao 9, Deus confundiu a língua dos homens como punição. Assim, antes eles falavam a mesma língua, e agora eles falam várias línguas. Jeová poderia ter escolhido infinitas punições, só que ele decidiu confundir as línguas. Boa ideia, Jeová, eles merecem isso. Depois, Jeová decide inspirar certos homens a escrever o que ele quer. Detalhe, esses homens viveram há mais de 2000 anos atrás, e a palavra de Deus só chegou até você através de escrituras antigas que foram traduzidas por diversas vezes, antes de ser esse livrinho que você tem na sua casa. Então, segundo a teoria, Jeová o Todo-Poderoso criou o homem, depois confundiu a língua dos homens, depois decidiu enviar uma mensagem para os homens, e ao invés de contar essa mensagem individualmente para cada pessoa, ele escolheu pessoas específicas que viveram há mais de 2000 anos atrás. Essa mensagem foi traduzida para diversas outras línguas e existem mais de 30 mil interpretações diferentes para essa mensagem. Então, nessa comunicação, Jeová criou o receptor, que é o homem, criou a Bíblia, que é a mensagem, e Jeová criou o ruído, que é a confusão de línguas, e enviou essa mensagem há mais de 2000 anos atrás, tendo, portanto, que ser avaliada dentro de um enorme contexto histórico, que nem todo mundo, obviamente, tem acesso. Supondo que existe essa mensagem correta de Jeová, me responda você: quem seria o culpado pela má interpretação da mensagem? Agora, possivelmente, você deve estar pensando: nossa, o Todo-Poderoso Deus é culpado pela confusão? É culpado pelos erros de interpretação da Bíblia? Não. Quem escreveu a Bíblia não foi Jeová, porque Jeová é uma criação humana. Assim como criaram no Egito Anubis, Ísis, Horus, Osíris, Ra, Aton, etc. Assim como criaram na Grécia, Zeus, Poseidon, Hades, Hera, Atena, Prometeu, etc. Assim como criaram na Suméria, Enkenilil, Marduk, Ishtar. Em certo momento, alguém decidiu que esse deus devia ser adorado acima de todos os outros, assim como aconteceu no Egito com o deus Ra, o deus do sol, onde a ideia de outros deuses foi absorvida por Ra,
sendo os outros deuses apenas uma representação ou uma encarnação ou qualquer coisa parecida desse deus do sol. Inclusive, esse sincretismo aconteceu no Império Romano, onde todos os deuses do sol eram deus único do sol, o famosíssimo deus sol invicto, que aparecia em cada civilização de uma maneira diferente, mas era o mesmo deus do sol. Desse mesmo modo, Jeová foi entendido como um deus superior, e nesse povo que acreditava em Jeová, aconteceu uma coisa que acontece também na maioria das religiões. Aqueles que dizem compreender a natureza dos deuses legitimaram o poder do rei. Então os hebreus adoravam Jeová Sabaoth, Jeová, o senhor dos exércitos, e este deus legitimava o poder do rei local. E aí um personagem muito importante para a história mundial entra nesse meio. O nome dele é Constantino o Grande, o Imperador do Sol. Constantino se dizia protegido de Hércules, depois converteu-se, dizendo-se protegido do deus Sol. E por último, teve nova revelação, dizendo que o signo sagrado de Jesus foi passado para ele. E no concílio de Niceia, juntou-se com sacerdotes da Igreja de Jesus e decidiu dogmas da Igreja, inclusive fixando que Jesus não era só filho de Deus, mas também o próprio Jeová. Esse absurdo lógico e muitos outros foram tratados no tal concílio. Jesus, o novo deus do imperador, era na verdade Jeová, e ao mesmo tempo, os deuses do sol, adorado pelas civilizações dominadas pelo Império Romano, assim como o Egito, a Pérsia e a Grécia, foram incorporados por Jeová, o Deus de todas as coisas. Assim, no dia 25 de dezembro, onde era celebrado o nascimento do Deus Sol Invicto, por causa de critérios astronômicos, foi tratado como o dia do nascimento de Jesus. Afinal de contas, Jesus era uma encarnação do Deus Sol. Deus Sol que na verdade seria Jeová, o único Deus de todas as coisas. Posteriormente, Constantino morreu, mas os sacerdotes que legitimavam o poder de Constantino permaneceram no poder e mostraram sua força evidente quando o imperador Teodósio I se submeteu ao poder do bispo Ambrósio de Milão. Assim, quando caiu o Império Romano, os sacerdotes continuaram com o poder, e o seu poder dependia da afirmação de que nós sabemos interpretar a palavra de Jeová. E desde então, durante toda a história da Europa, a Igreja teve o poder por afirmar que conhecia a palavra de Deus, até que finalmente, com a Revolução Francesa, a Igreja foi constitucionalmente colocada de lado do poder. Entretanto, ela continua exercendo poder até hoje. Só que, vemos também que na história, muitas pessoas começaram a achar que a palavra de Jeová estava interpretada de maneira incorreta pela Igreja e começaram a fundar suas próprias igrejas, dando sua própria interpretação para o que seria a palavra de Jeová, e fizeram disso objetivo de vida. Então, para essas pessoas ganharem a vida, elas escolheram dizer que sabem interpretar a palavra de Jeová. Ora, se Jeová é só mais um mito como tantos outros da antiguidade, essas pessoas não têm emprego. Elas precisam que você acredite que Jeová escreveu um livro e que ele sabe interpretar o livro, senão não há motivo para as pessoas darem dinheiro para que ele continue exercendo seu trabalho, um incrível trabalho de interpretar a palavra de um ente imaginário. A questão aqui nesse vídeo é entender: não estou discutindo a existência de Deus. O que eu estou discutindo aqui é que a Bíblia não é a palavra de Deus nenhum. É apenas um livro antigo religioso, como o fantasioso livro dos mortos egípcio. E cada sacerdote cristão precisa que você acredite nisso como real para ele continuar justificando o trabalho dele, que é dizer como você deve viver com base nesse livro mitológico. Os efeitos colaterais da existência de tal livro, usado como instrumento de poder, são cristãos inocentes, alguns padres e pastores que realmente acreditam que isso é verdade, também divulgam como se isso fosse verdade. Mas a bondade dessas pessoas não muda o fato de que é uma mentira usada como instrumento de poder. Então a dita interpretação correta da Bíblia é aquela que faz o Deus parecer bondoso. É aquela onde tudo que não corresponde com a realidade é tida como alegoria, enquanto aquilo que corresponder com a realidade é tida como profecia. A dita interpretação correta da Bíblia é aquela que faz você continuar acreditando que ela é real. Eu não vou fazer essa dita interpretação correta da Bíblia, porque eu não vou ser responsável pela desinformação da minha sociedade. Bom, paz para todos.